Olá, meu nome é Marcelo Coutinho, eu sou um instrutor dos treinamentos Sys Squad na parte de PFSense. Essa é uma aula sobre o PFSense Intranet e eu vou demonstrar aqui o processo de instalação da versão 2.4 para um sistema onde você vai utilizar ele ou como anti-spam ou como servidor de proxy ou qualquer outro tipo de recurso onde você precise utilizar bem o disco dele. A instalação padrão por ser um firewall, não necessariamente ter que gravar muita coisa nele, os logs podem ser encaminhados para syslog e tudo. Isso não é um foco da instalação padrão do PFSense. Mas na 2.4, que já usa o FreeBSD 11, a gente tem disponível os ZFS como partição principal para instalação. Nela a gente consegue uma quantidade muito maior de inodes, o que vai permitir uma praticamente. São 10 ou 50 vezes mais arquivos miúdos no sistema operacional, que são aqueles arquivinhos de relatório pequenininhos que o Sarg costuma usar, e qualquer outra solução de relatório open que a gente usa. O LightSquid é muito próximo disso também. Então, vou fazer a configuração aqui para ele mapear o CD-ROM de instalação. Eu já tinha feito uma instalação nessa VM, vamos ver se ele vai aproveitar ou se ele vai. Já cai direto na instalação nova. Ok, chegamos na tela de instalação. A instalação do PFSense é bem simples, como vocês já podem ter visto nos laboratórios que vocês já fizeram. Não tem muita coisa para escolher, uma mudança de teclado ou outra, se você tiver um teclado com acento ou outro. Mas o ponto principal para usar ele como TM é fazer o particionamento via ZFS. Não vou escolher strip set, mirror, nenhuma forma de RAID, até porque eu estou numa máquina virtual. Então eu vou usar o strip, que é o disco único, né? Sem tolerância à falha, sem redundância. Formato ele e faço a instalação padrão do sistema operacional. Ok, adiantei um pouquinho o vídeo aqui para poder não tomar muito tempo do vídeo só vendo a console girando, né? Uma vez terminado, ele pergunta se eu quero ir na console fazer mais alguma coisa. Eu digo que não e faço o reboot. No processo do reboot, eu desmonto o CD, né, para ele não voltar para a instalação. Nessa minha instalação de teste aqui, eu estou usando duas interfaces de rede, uma simulando a WAN, que seria a placa em modo bridge, para pegar o mesmo IP que já vai direto para o meu modem, e um segundo adaptador com a host only, que é uma interface de rede que é vista só pela minha máquina física e o servidor de virtualização. Se eu quiser rotear alguma coisa dentro dessa interface, eu preciso que ele saia pelo PFSense. Então, para mim, seria um modelo ideal de teste simulando uma pequena rede de computadores. Ok, já tenho o boot automático. Ele já identificou a minha WAN e a minha LAN, pegando o DHCP na M0. E definindo um IP estático na M1. Mas a minha rede hospedeira do VirtualBox é o 926856. Então eu preciso alterar esse endereço. Vou colocar na mesma faixa, né? Opa, o teclado. Vou colocar aquele como gateway padrão 5610, por exemplo. 24 bits de máscara, que é o classe C. Não tenho nenhum gateway nessa WAN. Não quero IPv6 nem DHCP. E também não quero mexer no protocolo de acesso à interface web.
Se eu já tenho acesso à interface dele. Ok. Vou habilitar aqui também o SSH. E vamos ver se eu já consigo ter acesso a ele. Entrar com a senha padrão, né? Acabei de instalar. E o detalhe que eu queria mostrar, df-i, a quantidade de inodes disponíveis para utilização. É uma quantidade muito maior do que uma instalação padrão com UFS. A partir desse ponto já fica melhor a utilização do File System para usar o pfSense como UTM.